Ô, menininha, Opa. por favor, quantas horas? Mas você não tem relógio? É, você me pegou nessa, né? Fazer o quê? É um assalto. Passa o celular e a bolsa. Não, moço, por favor, não, meu celular não. Não tem jeito, minha filha. É um assalto, por favor. A bolsa também. também. Muito obrigado. Mas peraí, você é ladrão mesmo? Sou, minha filha. Eu tô trabalhando disfarçado, né? Uma vez Flamengo, sempre Flamengo.